Driblando a pandemia, o novo SUV Chevrolet Tracker chegou à liderança do segmento e vem mostrando números surpreendentes. Tem gente comemorando, viu? Segundo os dados apurados pela montadora, o novo SUV Chevrolet Tracker é o carro que mais cresce em vendas no Brasil. Desde o lançamento da nova geração no fim de março, a procura pelo produto vem aumentando tanto em concessionárias quanto nos canais digitais da marca. Nos meses de abril e maio, o Tracker foi o único modelo a registrar alta nos emplacamentos em relação ao mesmo período do ano passado. A análise considera o ranking dos 50 automóveis e comerciais leves mais emplacados do mercado. O resultado é bastante expressivo, principalmente neste contexto atual que registra uma retração média nas vendas de automóveis de quase 75%. Outro feito relevante foi a conquista da liderança entre os SUVs logo no primeiro mês cheio de vendas do novo Tracker. A posição foi mantida em maio e a vantagem para os rivais ampliada, principalmente no varejo, canal direto com o consumidor final. Além da ampla lista de equipamentos de conectividade, conforto e segurança, o novo Tracker se destaca ainda por sua mecânica. O modelo traz uma nova família de motores turbo de alta eficiência e performance, que o posiciona como o SUV mais econômico da categoria, de acordo com o Inmetro. Os canais de vendas online também ajudaram a potencializar as vendas do produto nesta época de isolamento social, em que muitas concessionárias permaneceram fechadas para ajudar no combate à pandemia. Neste período, a empresa acelerou seu programa de digitalização e lançou novos serviços para os clientes e para a rede de concessionárias. O primeiro deles foi a Operação Virtual Chevrolet, que permite ao consumidor navegar por um showroom de ofertas online, contatar-se um vendedor por WhatsApp, por exemplo, e ter seu veículo usado, avaliado remotamente ou até solicitar um test drive delivery. Outra ação diferenciada da Chevrolet promovida em canais digitais foi o lançamento da primeira loja de veículos novos no Mercado Livre, a maior plataforma de e-commerce da América Latina. O novo Tracker foi o produto escolhido para estrear no Marketplace em virtude do seu caráter inovador.